Lá vem Palmeiras, a bola para a porta, domina pela ponta esquerda, na área, adiantou, chegou Dudu, tocou de calcanhar da trave, voltou o Willian para o gol do Palmeiras! Willian! O placar do jogo, arrancado no tempo de pela esquerda, borra na área pelo passe, Dudu de calcanhar, de costas pro gol, na trave, toque do Dudu, surpreende, mete na trave, no rebote Willian, mesmo desequilibrado, ali na linha de frente da pequena área, enfia com a perna direita pro fundo do gol, balança a rede do Santo André aqui no estádio do Palestra Itália. Willian, camisa número 29, a bola na rede. Palmeiras! Bola na rede. 1 a 0 para o Palmeiras. Dudu, que toque enjoado, hein, Dudu? Um toque do Dudu. Balançou a trave, surpreendeu a todos. E o Willian, perfeito no rebote. Agora no Futebol Globo no rádio. Palmeiras! Palmeiras 1. Santo André 0. 28 no primeiro tempo. Willian ganhou, levou na meia, no comando, pra borra, mão esquerda, pro gol, em cima do zagueiro. Voltou no Carrinho. Pro gol! Lucas Lima, primeiro gol dele do Palmeiras e um golaço! Pegou o rebote ali depois da tentativa do Bota no comando do ataque, a bola espirrou. Lucas Lima entrou rasgando de primeira, calhotinha funciona e funciona bem. De primeira, um chutaço, passa por todo mundo, balança a rede do Santo André. Que chute, que golaço do Lucas Lima! Golaço do Verde, Lucas Lima, o primeiro de muitos, provavelmente, aqui no Palmeiras, faz a saudação para o público, é aplaudido aqui no Palestra Itália, um copinho d'água agora, água na cabeça, no cabelo loiro do Lucas Lima. Camisa número 20, Lucas Lima marca o segundo gol do Palmeiras aqui no Palestra Itália, aos 37 minutos do primeiro tempo de jogo. Lucas Lima, camisa 20, é bola na rede. Palmeiras! Bola na rede, sobrou pra você, goleirão, Nené. Antônio Carlos, Ailson defendeu o rebote, voltou João Lucas pro gol! Do Santo André, João Lucas, Flávio faz a jogada na esquerda, Joãozinho recebeu lá pela canhota, fez o drible, deu a volta no Antônio Carlos, na linha de fundo bateu cruzado forte, Jailson caiu, defendeu para o meio, no rebote, João Lucas, goleiro caído, chuta forte para o fundo do gol, desconta para o Santo André, na marca de 13 minutos e 22 segundos do segundo tempo de jogo, João Lucas, camisa 22, é bola na rede, Santo André, bola na rede, sobrou para a gataça do Keno, lá vem Palmeiras, Keno, para Lucas Lima, para Keno, fintou, bateu, pro gol! Palmeiras! Sabe quem faz aqui no Palestra Itália? Keno! Keno! Primeiro meteu a bola na trave, um chute lindo lá do bico da grande área. Na sequência, a tabela com o Lucas Lima e rola pro fundo do gol, já perto da pequena área, sai o chute do Keno. Balança a rede do Santo André. Palmeiras marca o terceiro gol, sela sua vitória na abertura do Campeonato Paulista. Sabe quem faz aqui no Palestra Itália? Keno! Keno, camisa número 11, a bola na rede. Palmeiras! Bola na rede, é o terceiro gol do Verde. 38 minutos, segundo tempo de jogo. Sobrou pra você, goleirão Nadeca. Vim pra torcida do Verde. Começo.